Isso que eu falo. Oi pessoal, meus dois amigos que vai dançar uma música de rap. Aí ó, eu estava aqui feliz querendo dançar e eu tô comendo uma comidinha. Pode gravar aí. Tá. Faz passinho do Romano, faz passinho do Romano com aquela sarrada no ar. É o gás. Pum. Assim, pum. Você tem que olhar pra câmera. Olha, guys! Puru de novo. Oi, gás. Fala agora. Oi pessoal, vocês gostaram do meu vídeo? Deixe seu link e seu like. Esse é o seu vídeo, seu like. Seu link Seu link e seu like. aqui embaixo.